Oi gente, eu sou Isabelle Cristine, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Isa Top Show. E hoje eu estou aqui com uma convidada muito especial, a Fernanda Liz. Fernanda, conta aqui pra gente, como é que você começou essa carreira? Obrigada, primeiramente, por estar aqui com você, você é uma linda. E olá a todo o pessoal que assiste a Isa. Comecei minha carreira com 11 anos de idade, bem novinha, assim, meus pais me levaram a participar de um festival sertanejo. Que, na verdade, o meu tio é cantor, assim. E eu sempre falava, ai mãe, eu quero participar. Até que um dia ela me colocou para participar do Festival Sertanejo. E aí eu comecei a receber prêmios. Primeiro eu comecei com o Prêmio Revelação. Depois fui para outro festival, terceiro lugar. Depois um primeiro lugar. E dali, então, não parei mais. Aí fui aperfeiçoando, fazendo shows e foi se tornando profissional. Fernanda, você sempre tá aqui em Paranaguá. Como é que é esse carinho aqui pelo nosso povo, pela nossa cidade? Ai, eu amo estar aqui em Paranaguá, sabe? É uma das cidades, assim, que eu mais amo cantar por isso mesmo, pelo carinho do público. Desde a primeira vez que eu vim aqui, eu fui muito acolhida, muito bem acolhida. O pessoal vem com um carinho imenso mesmo. Cantam minhas músicas, vem tirar foto comigo depois do show, mandam recado nas redes sociais e eu amo Paranaguá, ó. Beijo pra todo mundo de Paranaguá. E a sua agenda? Muito show? Conta aqui pra gente. Graças a Deus, assim, a gente tem show todo final de semana, sabe? Normalmente, sexta e sábado. Esse final de semana, a gente tá fazendo 4 shows, sabe? E o pessoal vem contratando, liga, traz, chama. Tão curtindo o trabalho, porque é um trabalho diferente, sabe? A gente faz o sertanejo universitário, porque eu comecei lá com meu tio no sertanejo. Mas eu já cantei em banda baile. Em banda baile, eu cantava todos os estilos. Aí eu falei, eu quero minha carreira solo, quero voltar pra carreira solo e trazer um pouco desse negócio de espetáculo. Que banda baile faz de tudo um pouco e tem aquela coisa de bailarino e figurino e nananã. E aí eu quis trazer isso pra minha carreira solo. E foi uma coisa que deu muito certo. O pessoal chega e fala assim, nossa, mas uma cantora sertaneja com tudo isso. Então, o sertanejo é minha essência, mas eu trago toda aquela diversidade de estilos, né? Claro, moderadamente e com alguns momentos diferentes no show, né? Com pop, funk, axé, daí mesclado no sertanejo universitário. E Fê, nos seus shows, tem alguma música que não pode faltar? Ai, ultimamente tá sendo as minhas músicas, sabe? Até achei engraçado. Ontem eu fui fazer um show e aí o pessoal... Fernanda... Não, terça-feira. Fernanda, canta Marca de Batom, por favor, que foi a última música que eu lancei. Participação do Danilo Diba, foi um videoclipe, né? Então, pessoal que ainda não assistiu, corre lá no YouTube conferir. Então, nos shows vem sendo essa, assim. Eu adoro várias músicas, assim, que eu faço no show. A maioria, porque eu escolho realmente o que eu gosto e o que o meu público pede. Mas o que eles mais pedem mesmo é a Marca de Batom, pra minha surpresa, assim, sabe? Muito legal. E você pode dar uma palhinha na música? Ai, claro! Vou cantar um refrãozinho pra vocês. Por que que ameaça esquecer de mim? Parece que a chuva só cai aqui. Aquela sua make batom chili, riscada no espelho, só love me. Que voz linda, Fernanda! Muito obrigada pela entrevista, mas antes... Quem quiser conhecer mais sobre o seu trabalho, como é que faz? Quem quiser conhecer um pouquinho mais o trabalho da Fernanda Liz, é fernandaliz.com.br, né, o site. Você pode também acessar minhas redes sociais, Instagram, Facebook, Twitter, Fernanda Liz Oficial. E tem o Snapchat, né, que a gente vai fazer um snap agora aqui com a Isa também. O Snapchat é Fer Liz Oficial. Quero mandar um beijo para todos os meus fãs que me acompanham, né, os de Paranaguá e de todas as cidades, todos os estados. Muito obrigada por tudo que vocês fazem para mim. Hoje, né, é dia do fã que a gente tá gravando, né, não sei quando vai ao ar, mas um beijo para todos os fãs. Sem vocês, a gente, o artista, a gente não é nada. Obrigado por todo o carinho, por tudo que vocês fazem por mim. Um beijo e obrigada, Isa, você é maravilhosa. Obrigada. Todo sucesso do mundo para você. Eu que agradeço, todo sucesso para você, do mundo para você também, tá? Fiquem ligadinhos porque em breve tem mais entrevista para vocês e até a próxima. Tchau!